programa Sucesso diretamente da Dimensão Engenharia e hoje mais um grande lançamento de sucesso, não é isso, Val? Gostei da animação já. Ah, sim, hoje um grande dia, um dia muito especial para a Dimensão com esse lançamento que é incrível. Bom, agora vamos falar um pouquinho desse empreendimento que o nome já é bem convidativo, né? Residencial Portal do Passo. Portal do Passo nasceu de uma área excelente que a gente adquiriu na entrada da MA, Passo do Lumiar. E é mais um empreendimento nosso, como a gente prometeu há 90 dias atrás, que esse empreendimento estaria saindo. Lá deve ser um residencial, hoje está lançando 500 e poucas unidades, deverão ser lançados mais 500 na segunda etapa em 45 dias. E é importante para nós termos esse lançamento com esse público que vocês estão vendo aí, né? Então, um sucesso de início. Obrigado. O Barbosa estava falando na reunião aqui com os colaboradores, né, que o sucesso é tão grande de tudo que a Dimensão assina embaixo. Isso é um resultado, então, de um trabalho sério, comprometido, com prazo realmente todos cumpridos? Será que é realmente isso? Sim, eu acredito que é um conjunto. Nesses 20 anos, a Dimensão construiu uma imagem, construiu um nome. Nós temos uma pesquisa de satisfação que pergunta quando o cliente entra na Dimensão, qual empreendimento que ele vem ver. E ele diz que ele veio ver o produto da Dimensão, ou seja, ele entra na Dimensão pelo que ela representa em termos de credibilidade e confiança. Agora, eu gostei muito da sua colocação que você disse, Dimensão tem que ser Dimensão Sucesso. Gostei disso, viu, Barbosa? Bom, isso é uma brincadeira, mas assim, na verdade, porque nós lançamos há 90 dias 500 e poucas unidades, e lançamos e vendemos, então é um sucesso. Com certeza, porque ninguém faz isso, né? Lançar 500 unidades em 90 dias, vender 500 unidades. Hoje, o nosso estoque hoje é praticamente zero. Então, nós estamos lançando e vendendo no prazo que nós estamos prometendo. E o mais importante, todo o nosso processo, todo o nosso produto que nós estamos lançando, estamos integrando no prazo prometido. Que é, na verdade, um grande trabalho, uma grande força-tarefa que nós temos. Então, não é só lançar e vender, é também entregar, porque o nosso compromisso, nós temos um respeito muito grande com o nosso cliente, que é o nosso parceiro principal. Esse empreendimento também tem um toque a mais especial, né? Isso eu queria que você falasse para os nossos amigos de casa. Tem sim, o Portal do Passo vem com uma ação social incrível, que é a parceria com a Fundação Antônio Jorge Dino. Quando o cliente comprar uma casa desse empreendimento, ele já vai estar contribuindo para o Hospital do Câncer. E se, quem conhece a fundação e o trabalho que eles fazem, sabe como é importante essa contribuição. Então ele vem também com essa ação social, uma ação social forte e que realmente vai tocar o coração das pessoas no sentido de querer ajudar. A nossa preocupação com o social, nós sabemos que nós não estamos ajudando a Fundação Antônio Jorge Dino, nós estamos contribuindo com a sociedade, que é importante. Porque as pessoas, quando se dirige à Fundação Antônio Jorge Dino, eles, na verdade, estão precisando do amparo e do apoio da Fundação. Então nós, como pessoas que temos sentimentos, que temos condições de fazer alguma coisa, nós vamos fazer a partir de hoje todo o nosso lançamento, todas as nossas vendas será destinado um valor que vai ser depositado na conta da Fundação. E quem não conhece o trabalho da Fundação, em nome da Fundação, eu convido todos a fazer uma visita e também fazer a sua contribuição, independente do que está fazendo quando está comprando uma casa nossa. Bom, agora eu e Barbosa, nós vamos conversar, né, com uma das representantes aqui da Fundação. Eu queria saber primeiro de você, pelo seu sorriso já estou sabendo, né? Qual a sua emoção hoje estar fechando essa parceria e firmando com a Dimensão Engenharia? A Fundação Antônio Jorge Dino está muito feliz. Se todos os empresários maranhenses fizessem a sua parte, com certeza nós teríamos mais condições de minorar o sofrimento de nossos pacientes carentes. Fala um pouquinho para a gente sobre a Fundação. Como é que é o trabalho lá diariamente? Olha, a Fundação Antônio Jorge Dino, ela tem 37 anos. Ela foi iniciada 6 meses após a morte do meu pai, Antônio Jorge Dino.
E a gente sobrevive praticamente do SUS. A gente mantém o Hospital do Câncer, que são 160 leitos para servir o Maranhão todo. São os únicos leitos de câncer do Maranhão. E 85% da nossa renda é SUS. O resto vem de convênios e particulares e de doações da comunidade. A comunidade é nosso grande parceiro. E a gente mantém também duas casas de apoio para pacientes carentes do interior, uma para crianças e outra para senhoras. Por enquanto, nós estamos devendo a dos homens, que estamos pensando em começar a construir agora. Agora, a partir de agora, com a parceria da Dimensão, com esse projeto residencial Portal do Passo, que vai ser destinado alguma parte, né, para a fundação, com certeza o trabalho vai ficar bem melhor, né? Vai, e nós vamos dar início à construção dessa nova casa, com certeza. E aí, está feliz então com o resultado? Pessoal, na verdade nós estamos orgulhosos de fazer parte desse processo e com certeza eu convido a todos, não só a sociedade, mas os empresários, como disse a doutora Silvia, a fazer essa parceria, porque não custa nada tirar um pouco daquilo que a gente tem e doar para quem precisa. Como eu falei no início, nós não estamos dando dinheiro para a fundação, nós estamos doando para as pessoas carentes, que esse é o nosso objetivo. Vocês recebem diariamente, né, pessoas que vêm do nosso interior do estado fazer tratamento, que não tem nem como ficar aqui na capital para esse tratamento. Então, realmente, essa parceria vai ser bem importante, né? São essas duas casas de apoio exatamente para receber esses pacientes que vêm do interior, estão em tratamento ambulatorial, não tem onde ficar hospedados em São Luís. Então, essas casas para receber esses pacientes. A gente vai lá gravar isso, né? Mostrar, né, Barbosa? Com certeza. Nós vamos fazer parte da construção dessa nova casa. Não só doando esses recursos que nós estamos tirando da venda dos imóveis, mas também doando diretamente na construção dessa casa de apoio. Estamos diretamente do lançamento do residencial Portal do Passo e eu converso agora com ele, que é gerente comercial. Queria que você falasse para a gente um pouquinho sobre esse empreendimento lançado hoje pela Dimensão Engenharia. O projeto Portal do Passo, ele veio aí para realmente realizar o sonho da casa própria, né? O que está faltando, o preço dele veio um preço maravilhoso. É um empreendimento muito bem localizado na estrada de Ribamar, 500 metros antes lá do Wang Park, situado mesmo na MA. São casas, é um loteamento residencial de casas com 47,80 metros quadrados, lote de 162 metros quadrados. E esse realmente foi um projeto feito para realizar o sonho do maranhense. Aquele que não tem ainda o seu sonho realizado da casa própria, essa é a grande oportunidade. Parcelas a partir de R$ 99,00, que cabe dentro do seu bolso, que ele vai ter toda a facilidade. Então, eu convido todos vocês a vir aqui à nossa central de vendas no Aririzal, telefone 3252-1139. Estamos aqui com a equipe toda especializada, né, para trabalhar com você, verificar a melhor forma de pagamento e ajudar você a realizar esse sonho que é tão, tão importante e todo mundo procura, que é o sonho da casa própria. Estamos aguardando você. Então, como ele já falou, venha conhecer aqui, a sede fica na Rua do Aririzal, tá bom? Venha conhecer mais este grande empreendimento da Dimensão Engenharia Residencial Portal do Passo. Música.